Fala, corredores, tudo bem? Dando sequência à nossa série de vídeos da Maratona do Rio, hoje são algumas dicas de algumas coisas que você pode levar para a prova, deixar ali no guarda-volume e que podem te ajudar no pós-prova, beleza? Então, algumas coisas que eu utilizo e você ficar à vontade de seguir aí essas dicas e levar alguma coisa a mais ou a menos, inclusive deixando nos comentários o que você leva, o kit ali na sua bolsinha, para deixar no guarda-volume, principalmente para quem vai correr o desafio. Saca só, barra de chinelo, uma toalhinha, se não vier no kit, aquelas toalhinhas que vem em kit mesmo, para dar aquela enxugada, uma camiseta seca, se tiver um dia mais fresco, uma camisa de manga comprida ou um corta-vento, dependendo da região onde você mora, dependendo se for do Nordeste, você vai sentir calor aqui não, dependendo se for do Sul, vai sentir calor, então aqui dá para evitar qualquer tipo de problema, leva na bolsa. Uma coisa que eu sempre uso, pós-prova principalmente, é o pernito ou canelito de compressão, que é aquele que pega só na canela até o joelho. Eu uso muito pós-prova para poder ajudar na recuperação. Não tem comprovação científica, mas me deixa confortável, eu uso. Então, algumas sacolas vazias, para quê? Pra você colocar seu tênis úmido, a camiseta molhada dentro da sua sacochila para poder voltar para casa ou pro hotel, não ficar com ela tudo molhado nas costas, molhando boa, molhando tudo. Então, leva umas sacolas aí de mercado, deixa tudo na bolsinha separado para poder colocar tudo depois. Alguma coisa de comer, um biscoito salgado, um amendoim, aquele descascado, alguma coisa que você pode deixar na bolsa ou no guarda-volume que não vai estragar. Por exemplo, você não vai levar uma banana, porque vai ficar um tempão no guarda-volume, vai ficar no sol, vai estragar, você vai ficar sem ter o que comer. O pós-prova da prova dá alguma coisa, mas de repente você não gosta, então leva o que você gostar. E com você, leva um dinheiro trocado. Se você levar o celular, encapa ele com papel, plástico, filme. Inclusive tem um vídeo explicando algumas coisas como essa que a gente utiliza na prova, vou deixar o link aqui embaixo. Algumas dicas simples para poder você levar na prova e não ter nenhum tipo de transtorno. Porque nós estamos apostando no sol, mas você vai molhar a cabeça, vai molhar o rosto, molhar o pescoço, então pode molhar isso tudo, inclusive o celular. Bem, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Eu convido a você que ainda não assistiu o vídeo que nós fizemos no ano passado, detalhando todo o percurso da prova. Na ocasião, a prova ainda era no mesmo dia. Então, assim, não se atenta a esses detalhes, atentem apenas ao percurso por completo, tá ok? Ele é bem detalhado, vou desde ali da largada, da maratona, no caso, do recreio, passando por toda a extensão da prova até a largada da meia maratona, que passa no meio do vídeo, e aí segue o percurso normal até o aterro. Então, não assistiu? Vai lá, vou deixar inclusive o link no final desse vídeo, e se você já assistiu, compartilha com um amigo corredor que vai fazer a prova pela primeira vez, tem um monte de dúvida, para mostrar tudo direitinho, beleza? E claro, dá aquele joinha, compartilha com um amigo corredor, compartilha com aquele amigo que vai fazer a prova ou que está pensando em fazer a prova no ano que vem, já ir assistindo os vídeos e já ficar por dentro de tudo que vai rolar na prova. Siga o nosso programa nas mídias sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo é Programa Quilometragem, para ficar bem fácil, Programa Quilometragem com K. Usa a nossa hashtag no Instagram, Programa Quilometragem, tudo junto, para a gente colocar a sua foto no nosso mural de fotos semanal. E dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, principalmente o que é a especialidade do nosso canal, que é vídeo de dica de percurso, como esse, por exemplo. E ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação. Como essa série toda estão saindo vídeos todos os dias, você é notificado e assiste sempre em primeira mão e não perde nenhum conteúdo, tá certo? Tá aparecendo aqui agora a série toda dos vídeos, clica aqui e continua acompanhando todos os vídeos que estão saindo. E aqui outros vídeos que nós deixamos para você de sugestão, tá certo? E até o próximo vídeo. Valeu!